como que a gente vai trabalhar com ponteiros usando as bibliotecas que a gente criou. Então, a gente vai precisar então passar, vamos lidar com as funções antes, né? Olhando. Trabalhando funções. Então, primeira coisa, que é o mesmo esquema. Pega a main, compila ela para ver se não está dando nenhum problema. Isso daqui a gente não vai usar, porque a gente vai usar só funções a partir de agora. Cria o header. Sim. Funções. Ponto H. Já criou aqui nossa função. Próximo passo é criar onde vai ser descritas as funções. Lembrando sempre o mesmo nome. Ponto C. Ok. A gente vai indexar as funções ponto H na main. Hash include funções. Eu já puxou aqui, mesma coisa eu vou fazer aqui. Dá para copiar, né? A mesma coisa. Fica tudo igualzinho aqui, a gente vai usar aquele mesmo esquema, né? Compila. Olha, está dando problema aqui porque eu não defini aqui ainda no header. Fiz ao contrário, na verdade, eu coloquei no header o que era do C. Então aqui eu vou colocar aqui. E aqui a gente vai fazer, vai definir ele. Sem problemas. Aqui, ifindef, esse daqui, ifindef, funções, underline, underline, included, esse daqui em maiúscula. Se dá um enter, ele já vai dar o endif ali. Lembrando que esse arquivo aqui é quem é onde a gente vai colocar os protótipos. Aqui é define. Define. Fechou. Então aqui a gente vai colocar uma void. Colocar um P aqui de ponteiro e um int, só para dar o exemplo, int vai ser um ponteiro Z. Ok? Este ponteiro Z, a gente vai fazer a função dele. A função dele vai ser o seguinte, abre aqui. Eu quero que o Z, quem cair aqui dentro, eu quero que ele faça o seguinte. Este cara vai receber ele vezes 5. Vamos botar vezes 10 para ficar fácil de arredondar. Joia. O que aconteceu aqui dentro? O que aconteceu aqui dentro dele, do que eu mandar do endereço da main para cá, vai alterar o valor daqui. Então, por exemplo, se eu der um inteiro aqui, vamos colocar um valor de A valendo 2. A valendo 2. E
quero que... Eu vou chamar agora a minha função. Vou só gravar ele aqui. Vou chamar minha função. Que minha função, como que é o nome da minha função? É P. Eu chamo P. Lembrando que eu vou passar ele por ponteiro. O que eu mandar... Se eu mandar o endereço lá para dentro da função aqui, o que acontecer aqui dentro vai alterar este valor aqui. O valor de A vai mudar. Então, P vai receber. P, aqui eu vou chamar o endereço de A. Endereço de A. Porque eu quero mandar o A para lá para ele alterar. P vai alterar o endereço de A. E... Para a gente ver a mudança, eu vou dar um print aqui do antes da função. Tá? Função ponteiro. Porcentagem de vírgula. Vamos ver. Ele vai me devolver o 2. Ponteiro, antes da função ponteiro ele vale 2. Então, depois da função ponteiro, o mesmo A vai passar 3 da função ponteiro, o mesmo A vai passar a ser barra N. Um probleminha aqui, pelo jeito. Depois da função ponteiro, tem que fechar aqui. Por que que não fechou? Agora sim. Aqui. Ó, antes da função ponteiro, ele valia 2. Depois da função ponteiro, como ele foi multiplicado por 10 aqui na função, 2 vezes 10 vai dar 20. Então, 20. Então, para passar por ponteiro, né, para você alterar o que está dentro da main aqui, você faz dessa forma.